Bom, depois do sucesso da primeira etapa de abertura em Piabas, estamos agora em Simão Pereira para dar continuidade ao campeonato na nossa segunda etapa. Estamos com um percurso muito bacana, cerca de 100 km, que a gente está andando por trechos de um leito de uma ferrovia antiga. Então a gente tem bastante história nisso aí, uma beleza natural muito bacana. Tem muita cachoeira, muita serra, muito visual bonito para os competidores. Então, estamos com um tempo bacana, com sol, sem pouca lama, quase nada de lama e muita poeira. Então, hoje é com os pilotos navegadores se divertirem por aí. As inscrições foram feitas minutos antes da prova e contou com um grande número de estreantes na competição. Cara, a gente nunca participou de nada, a gente só faz as nossas trilhas por conta própria, a gente fica agarrado aí nesses morros aí, mas a gente está na expectativa de pelo menos se divertir bastante, mas vamos tentar arrumar alguma coisa. E já combinamos, né? Se tem problemas aqui de não chegar ou chegar rápido, sempre é culpa do copiloto, então tá tranquilo, tá comigo, né? Para alguns competidores, a segunda etapa traz uma responsabilidade um pouco maior, já que na primeira etapa eles foram os grandes campeões. Olá galera, tudo bom? Vamos lá partir para mais uma etapa do Carioca Off-Road, segunda etapa, primeiro nós levamos, vamos lá tentar manter a liderança do campeonato, o campeonato é longo, mas sempre é bom estar na liderança, responsabilidade hoje toda nossa, sendo 0-1 novamente, e vamos largar e vamos ver o que dá até o final do dia. Bom, a gente está com expectativa de ganhar de novo, claro, né? A primeira prova a gente foi muito bem, conseguimos ganhar as duas etapas da última prova e espero que essa prova a gente consiga repetir esse feito de novo. Nós fomos campeão da primeira etapa, a responsabilidade agora é maior, entendeu? Nós somos os caras a ser batido agora, a adrenalina é muito grande e tamo aí, vamos esperar aí pra gente ver o resultado. Toda a concentração do evento ficou no Hotel Morro Grande, no quilômetro zero, divisa dos estados do Rio de Janeiro e Minas Gerais. Após o briefing realizado pelo organizador do evento, pilotos e navegadores partiram para cerca de 100 km de prova, navegados em um roteiro quase 100% inédito. As categorias graduado e turismo tiveram um desafio maior, com bastante laços e uma média horária mais justa. Já na categoria Turismo Light, uma média de velocidade menor e um roteiro técnico, porém com menos laços. A categoria Universitário ficou com um roteiro leve,
pouquíssimos laços e um piso bem tranquilo para os competidores. E depois dos 100 km de muita aventura, está na hora de conferir os campeões da segunda etapa. Pedro Agrelli e Rodrigo Peternelli faturaram mais uma etapa com 32 pontos somados. Ah, hoje a prova teve uma prova, a primeira etapa foi bem tranquila, a gente teve um pequeno errinho, a gente achou que a gente ia ter ido mal, mas conseguimos recuperar durante todo o percurso. A segunda etapa teve uma parte bem boa de balaio, de pegação, e mesmo a gente andando de 0-1, a gente se deu bem e vamos continuar aí tentando buscar um campeonato aí. Bom, a prova teve uma navegação bem técnica, estava bem gostoso de navegar, a média bem puxada, teve lugares que a gente parecia que estava andando uma rally de velocidade, estava bem gostoso. E foi isso aí, ainda bem que a gente conseguiu acertar tudo e próxima vez, próxima etapa, estamos de volta aí. Elcio Mota e Cláudio Minhoca garantiram 29 pontos e o primeiro lugar na categoria Turismo. A gente está atrás de emoção, né? E essa prova teve como proporcionar isso pra gente, entendeu? Umas velocidades, umas médias altas, muito laço, entendeu? Então você não podia errar em nada. Se você errasse, você já ficava fora da disputa. Há mais ou menos um ano aí, afastado, estou voltando agora, né? Gostei muito, justamente pela média alta da prova, entendeu? E foi muito bom. Já na categoria Universitário, Sérgio Augusto Santos e Ayrton Machado conquistaram o primeiro lugar. Apesar da dificuldade da prova, por não estar mais acostumado a ser uma categoria iniciante, eu estava acreditando sim, estava com vontade de ganhar e é isso. Mas parabéns a todos aí do evento. Com 28 pontos, o casal David Pan e Leila Pan faturaram a primeira posição na categoria Turismo Light. Na primeira etapa nós conseguimos andar certinho, bem cravadinho, foi o que segurou. É, dessa vez é tudo graças à minha navegadora, né? Que ela errou menos que as outras pessoas. Então essa aí, a segunda etapa, foi totalmente navegação e graças a ela, né? Ganhamos de novo. O Carioca Off-Road tem um patrocínio de Chico Gerais, Alimentos Finos, Trilha Rio Troller, ETC, Escola Técnica de Campos, Carcará 4x4, Land Minas e SP Imports. A terceira etapa do campeonato já tem seu local definido. Acesse o site www.cariocaoffroad.com.br e fique por dentro de toda a programação. Clube Radical, alternativa mais segura para quem se amarra em perigo.